Tá esquentadinho? O poder das chamas infernais é meu. Vou refrescar você. Round 1. Fight! Round 1. Fight! Scorpion wins. Fatality.
fight! Scorpion wins. Fatality. Finalmente encontrei o Scorpion. Você não vai gostar desse encontro. E você menos ainda. Round 1. Fight! Scorpion wins. Sua alma é fraca. Round 1. Fight! Este é o seu fim. Round 2. Fight! Scorpion wins. Fatality.
1. Fight! Este é o seu fim. Round 2. Fight! Scorpion wins. Fatality. Round 1. Fight. Scorpion wins. Fatality. Scorpion. Você. Eu vou despedaçar você. Round 1. Fight! Você vai morrer! Round 2. Fight!
Scorpion wins. Fatality. Round one, fight. Curvem-se diante de mim, enquanto absorvo o poder do plano terreno. Final round. Fight! O remorso pelo seu papel na ressurreição de Shinnok corroía a alma de Scorpion. Seu desejo por vingança levou o plano terreno à beira da destruição. Scorpion se ofereceu para cometer Harakiri e redimir-se de sua ofensa. Mas Raiden sugeriu uma alternativa mais produtiva. Em vez da morte, Raiden condenou Scorpion à vida. Ele infundiu em Scorpion uma pequena parte do poder do Jinsei, vinculando-o à essência do plano terreno. Scorpion e seu clã Shirai Ryu protegeriam o Jinsei e o plano terreno para sempre.